Olá e boas-vindas. Eu sou o Dr. Ian Malcolm. Você já deve ter ouvido falar de mim. Bem, com certeza já deve ter ouvido falar de mim, ainda mais agora que está aqui. Estas são as ilhas que você deverá administrar, se puder. Las cinco muertes. Puxa, quem dera. Quem dera fossem só cinco. Este é o melhor lugar para começar. A ilha Matanceros. Relativamente estável. Dá para começar devagar, engatinhando. O que é uma boa ideia, porque daqui para frente as coisas vão ficando mais intensas e cheias de dentes. E é melhor você se preparar para isso. Olha só, veja bem. Meu nome é Cabot Finch. Relações Públicas e Controle de Crises. Eu tô aqui pra ajudar. Você vai começar construindo um laboratório de criação Hammond. Já começamos a construção de um cercado pra você. Basta anexar a lateral. Mas cuidado com os dinossauros. Tô brincando. Mas é sério. Vamos nos concentrar no que você veio fazer, que é criar instalações para dinossauros nas ilhas que chamamos de Cinco Mortes. É, na verdade, Las Cinco Muertes. É, isso é em espanhol, tá? É o idioma usado aqui. É claro que você precisa conectá-lo à rede de caminhos e à malha elétrica. Agora que começa o teste de verdade, incubar um dinossauro. Vamos começar com o Strutiomimo. Selecione o laboratório de criação e escolha um compartimento de desenvolvimento. Os dados do genoma devem ser suficientes para viabilizar seu primeiro dinossauro. Trama dos ambiciosos, desfazer a extinção, brincar com as leis da natureza, o que poderia dar errado? Poxa, doutor. Pois é, aprendemos muito e investimos ainda mais nas nossas operações jurássicas desde a última vez. Sim, Sr. Finch, sim, a última vez. Sempre tem uma última vez e uma seguinte. Começo da vida, o momento mais milagroso. O resultado de inúmeras ações e reações, tentativas e erros. Mutações genéticas, combinações indecifráveis, caos. Tudo resultando em um ser vivo pensante, uma entidade distinta e única. E agora, nós simplesmente os fabricamos. Ou melhor, você fabrica. Parabéns. A Fundação Hammond tem três importantes áreas de interesse: segurança, entretenimento e ciência. Já pedi que os responsáveis por cada área falem com você pessoalmente.
Eles vão oferecer oportunidades e incentivos para que faça parte do time deles. Escolha um dos contratos. Vai te ajudar a evoluir a sua instalação. Ah, doutora Dua. Este é o nosso novo diretor de operações. Sei com quem estou falando, Cabot. Eu sou a doutora Dua. Eu comando a divisão de ciência da nossa operação. Muito bem. Você precisa construir sua reputação na divisão de ciência. Não vai ser fácil comigo por aqui, mas não é impossível. Isso envolve controlar a população de dinossauros e garantir o bem-estar deles. Solicite contratos aos chefes das divisões na sala de controle. Conclua-os para aumentar a reputação e ganhar renda adicional para expandir o parque. Olha só, mais uma coisinha, que é a sua reputação, tá? Fica de olho nela, tá? Se tiver uma boa reputação em uma divisão, você tem uma probabilidade maior de se beneficiar. Financeiramente, eu digo. Mas, como tudo na vida, é um jogo de equilíbrio. Todas as divisões estão lutando pela sua atenção. E se ficarem sem, elas tendem a levar para o lado pessoal.
As pessoas pensam que o dinheiro move montanhas, mas estão enganadas. Contratos movem montanhas. Compromissos e dedicação. Conclua um contrato e a sua reputação com a divisão de ciência vai melhorar. Então você vai poder pegar missões mais complexas e desafiadoras. Um centro de expedições permitirá o envio de equipes de escavação em busca de novos fósseis de dinossauro. É possível extrair DNA desses fósseis que nossos cientistas transformam em dinossauros vivos. E é esse o nosso verdadeiro ganha-pão. Ótimo! Sua primeira equipe de expedição foi enviada. Ao retornar, levam tudo o que foi encontrado para o centro de fósseis para extração. Seu trabalho, na verdade, é simples. Criar dinossauros que atraem visitantes para as instalações, o que gera capital, dinheiro, e com isso você consegue realizar mais pesquisas para construir instalações melhores e criar mais dinossauros e assim por diante. Um ciclo da vida, do desenvolvimento e dos recursos, natureza e comércio. Viu? Simples. Tem uma oportunidade interessante para você. Ela vai nos permitir trabalhar juntos para criar vida. Vida pura. Se você prestou atenção no que o Dr. Malcolm falou, você sabe como isso é importante para nós. E para mim. Eu sabia que me daria bem com você. Uma pessoa questionadora, motivada. Sabia que não resistiria a esta oportunidade. Então, vamos começar. Juntos, podemos criar uma versão mais autêntica dos nossos dinossauros. Ou seja, com o genoma completo. Acho que você está à altura do desafio. Não me decepcione. Meu nome é Owen Grady. Owen para os mais próximos. Para todo mundo, na verdade. Já vi coisas que prefiro não contar. Mas não desisti de me dedicar aos dinossauros. Aos velociraptores, em geral. Mais especificamente, a minha parceria com a Blue. Temos uma relação especial. Como a que eu tenho com a Claire. Mas menos complicada. Este é o Lambert, chefe de segurança. Da sua, da minha, de todos. Boas-vindas às ilhas. Nós temos um desafio. Queremos manter nossos animais sob controle, mas ao mesmo tempo queremos encorajar comportamentos instintivos porque esses animais têm potencial para combate. Bem, o pesadelo de todo mundo, inclusive o meu, é que esses animais acabem correndo soltos pelo parque. Mas de maneira geral, não podemos explorá-los sem correr alguns riscos. Você precisa extrair genomas de fósseis coletados no centro de fósseis. Isso vai aumentar a quantidade de dados viáveis para criar dinossauros. Sei que você não precisa provar mais nada a ninguém, mas o jeito como você deu conta de tudo foi impressionante. Bom trabalho. Aqui é o Lambert. Tenho uma nova tarefa que acredito ser perfeita para suas habilidades. Dê uma geral e me diga se é do seu interesse. Que bom ter você a bordo.
Como pode imaginar, em todas as instalações, os animais estão constantemente procurando fraquezas nos nossos sistemas de segurança. Eles são mais espertos e mais maliciosos do que pensam, mas eu me recuso a subestimar as capacidades deles. É por isso que estou sempre testando e avaliando os protocolos e as barreiras de segurança. E é aí que você entra. Tenho que ensinar uma lição para esse Lambert. Ele vê os animais como oportunidade e ameaça ao mesmo tempo. Preciso que extraia DNA suficiente dos fósseis para incubar e desenvolver um dinossauro. Esta é a primeira fase desta missão. Agora é com você. Um estrutiomimo. Interessante. É outro dinossauro que comprova uma relação direta com as aves modernas. Добро пожаловать в мир юрского периода. Желаем вам приятного и безопасного отдыха.
Isaac. Tenho ouvido coisas boas sobre você. Eu sou o chefe da divisão de entretenimento. De que adianta ter o maior espetáculo na Terra sem ninguém para ver? Não responda. É uma pergunta retórica. O que quero dizer é que precisamos atrair pessoas para os parques. Trazer calor humano para as instalações. Multidões trazem dinheiro, entusiasmos e oportunidades. Ah, um carnívoro. Dessa vez é um ceratossauro. Ele tem protuberâncias distintas ao longo do dorso e um chifre afiado na cabeça. É terrível você se encontrar com ele sozinho. Ou em grupo. Agora chegamos ao inevitável. A vida resulta em morte. Você deve estar se perguntando, dava para evitar? É claro que não. A morte sempre vem. Mas será que dava para atrasar a chegada dela? Aí são outros 500.